Boa noite, pessoal. Hoje estamos aqui no Joy Storm Pub, uma nova casa na cidade. Vem comigo, vamos conhecer esse belo espaço. Beth Lima, no Conexão Máxima TV. Eu estou aqui hoje com a Ana e com o Adriano, os proprietários da Joy Storm Pub. Eu vou conversar um pouquinho com eles e saber qual foi a proposta dessa casa fantástica. A Joy Storm Eventos já existe há mais de 10 anos. A nossa empresa, ela é referência em festas temáticas. Então, a partir daí, pelo amor à música, pelo amor ao rock, de unir as pessoas, juntar amigos, nós criamos, então, precisamos, na realidade, de um espaço para poder recebê-los, né? Então, pensamos, vamos criar um espaço novo, um espaço que fosse agradável e pudesse estar recebendo todos os amigos. E veio a ideia, então, de se criar o Joy Storm Pub Events. Adriano, me diz assim rapidamente, também, pelo visto, né, um sonho de dois realizados. O que tu espera da casa e o que que tua proposta dela para o pessoal? Proposta nossa é que seja um ambiente acolhedor, né, com um serviço diferenciado, um ambiente que a pessoa saia tranquila, né, chegue tranquila e saia tranquila, com preço justo, né, um cardápio que não extrapole a questão da comida, mas que seja assim, referência na questão dos petiscos, do chopp diferenciado, sempre muito gelado, e que a gente possa criar um grande grupo de amigos, como sempre foram nossas festas, que os clientes virem uma grande família Joy Storm, que esse é o nosso objetivo sempre. E vai ter shows, né? Vai ter pessoal tocando. Pelo que eu entendi de vocês, vai haver propostas de pessoal para trazer bandas novas para cá. O público é bem diverso. A casa vai funcionar de terça a domingo, das 18 às 24 horas, né? A ideia é que na terça e quarta se tenha um violão e voz, sempre com artistas diferentes, né? Oportunizando assim, os grandes talentos que Porto Alegre oferece. De quarta, né, quinta a sábado, que sejam bandas, né, e a ideia é que não existam bandas fixas, que se dê uma rotatividade grande, porque tem muita banda boa em Porto Alegre, uma carência muito grande para as bandas que fazem rock, que fazem pop, que é a veia que a gente procura seguir aqui na casa. Né. Teremos uma noite também com jazz e blues, que eu acho que tem um público que está muito carente disso. E é isso, a gente vai sentindo com o andar da carruagem o que o público pede. Normalmente seria uma casa para o pessoal mais roqueiro, mas hoje se vê a tendência de jovens também. Então, assim, Ana, tu convida todo o pessoal jovem, pessoal de mais idade, pessoal que gosta de rock a vir participar desse evento, dessa casa que é essa proposta maravilhosa? O rock, ele é um, ele está no sangue, não só eu digo da nossa faixa etária, né, acima dos 30, 40, 50 anos, né, mas a população jovem, todos podem vir curtir o rock clássico, o rock nacional, é maravilhoso, né? O local maravilhoso, as bandas maravilhosas, eu acho que todo mundo tem que vir conhecer, sim, é um espaço muito, muito, muito bom. Alternativa, vamos dizer assim. Então eu convido a todos a conhecer o Joy Storm Pub. Está a partir de janeiro, vai estar aberto. E queremos que todos venham nos prestigiar, estar aqui conversando, né, conhecendo bandas, o povo que tiver nas festas, por exemplo. Depois de passagem, venham para cá. É o nosso convite. Vamos estar as portas abertas aqui, aguardando todos. Então, agradeço ao casal, né, por essa oportunidade, esta casa maravilhosa que não temos ainda em Porto Alegre, né? E que venham todos nos conhecer.